Pudim no copo, sem ovo e sem forno. Uma xícara de açúcar, meia de água. Depois que a calda estiver pronta, reserve. Uma lata de leite condensado, 6 colheres de amido. Mexa muito bem. Adicione 800 ml de leite e misture tudo. Leve ao fogo até engrossar. Coloque a calda nos copinhos, em seguida os pudins. Coloque a cobertura por cima e leve à geladeira até esfriar. Pronto, agora você tem uma delícia rápida e prática. Olha esse sabor. Estava muito gostoso. Compartilha para quem merece experimentar com você.